A gente fez a saída, que foi a mais próxima do dia do aniversário, foi 19 de janeiro, com marchinha só autoral, música só autoral. A gente fez uma saída de 3 horas e meia, 4 horas, sei lá, com quase 80, 90 músicas só do bloco. A gente não cantou uma marchinha tradicional, aí até as pessoas falavam, não, mas daí vamos fazer umas que a gente faz daquele nosso jeito. Ah, aquele samba reggae que a gente faz não sei da onde, aquele coco que a gente faz que tem a ver com a nossa cara. E quando a gente viu, nem essas a gente fez, porque foi tanta música nossa aparecendo e relembrando, que a gente ficou quase 4 horas cantando música só nossa. E ficou coisa de fora ainda. É, e ficou muita coisa de fora, né? É, isso é maravilhoso, e isso não tem preço. É isso que é o que, tipo, ah, o que você ganha, que você perguntou. Isso não tem preço. Vamos levar nossa alegria por aí. Vamos brincar com carnaval de sexta-feira. A nossa turma vem só pra se divertir. Aquela polêmica do Petit Pavê aqui do Granito. Da calçada de... É, era no Batel, né? Era no Batel. Daí rolou também umas marchinhas que tipo, você tá se achando chique, era no... Que falava, na calçada de granito, o triste é você. Venha ser feliz com Garibaldi e Sassis brincando no Petit Pavê. Sabe, tipo, que isso daí? Granito é pedra de morto, só você que não quer ver. Pare de ficar se achando chique, saia da tumba, venha com a gente. Vem pra cá, vem pra ver o Garibaldi espoliando no Petit Pavê.